Desde que você saiu de casa, a sua mãe tem sofrido muito. Essa é uma das várias facetas da síndrome do ninho vazio que nós vamos desvendar juntos hoje. Está começando mais um programa Saia da Fogueira com Joana Dark Sakai. Olá, bem-vindos. Vamos à pergunta de hoje. Joana, sou Gabriel, tenho 20 anos e saí de casa dos meus pais para construir o meu ninho, a minha casa. Acontece que a minha mãe deprimiu, tem estado adoentada, sem motivação para nada, e meu pai tem colocado a culpa em mim, me chamando de egoísta. Isso não está certo e está difícil essa situação. O que eu posso fazer? Não quero voltar para a casa deles. Olha, Gabriel, a melhor coisa que eu posso fazer por você nesse momento, para ajudá-lo nessa angústia, é convidar seus pais a assistir os programas que nós temos gravados, sobretudo com esse tema, que serão muito esclarecedores para eles e para você. Faça isso, eu sugiro. Agora, quanto à sua pergunta propriamente, nesse momento, o que é importante acontecer é a inversão de papéis. Antes eram seus pais que lhe aconselhavam, agora é você que vai ser o aconselhador deles. Como assim? Veja bem, eles precisam sentir, perceber, acreditar, ter dentro deles que você não deixou de ser filho, que você não deixou de amá-los. Né? O que você deixou de ser era um filho na dependência, na supervisão deles. É um filho que voou, que quer autonomia. Então, eu sugiro que você, além de convidá-los para assistir os programas, né, sobretudo sobre o tema, você poderá sugerir uma nova configuração para o espaço que você deixou, que eu acredito que seja seu quarto. Né? Sugerir a maneira que ele pode ser reutilizado. Sabe, arquitetar uma situação e discutir com seus pais? Você pode dizer que você volta nos fins de semana ou a combinar para almoçar ou para levá-los para almoçar. Você pode telefonar eventualmente. Você pode ter um tipo de comunicação facilitada para que eles se sintam próximos e não afastados por você. Porque é assim que eles estão se sentindo, e fica muito pesado, eu acredito, Gabriel, que o seu pai dizer que você está sendo egoísta, que você foi um egoísta ao sair de casa e por isso sua mãe deprimiu, eu lhe digo com toda certeza, não foi por isso que a sua mãe deprimiu. E também não é por isso que o seu pai está dizendo que você é um egoísta, porque você não é um egoísta. O que está faltando é que eles tenham objetivos para além de você. E que você não necessariamente precisará retomar o quadro, retomar a condição de ser filho que volta aprendendo de casa para fazê-la sair da situação. Né? Como eu disse nos programas anteriores, há um desemprego da função materna e da função paterna, onde o reencontro conjugal, o enamoramento, o valorizar a si e ao maridão ou à esposa não está sendo feito. Por quê? Porque tudo que foi feito foi em função de ser pai e de ser mãe, e não de ser marido e mulher. Essa é a condição que leva ao esvaziamento, que leva ao entristecimento e até a um movimento depressivo. Como eu estava dizendo, Gabriel, a inversão de papéis, né? Então, nesse momento, é você quem vai ser o conselheiro deles. Então, dê sugestões de aulas de pintura, de atividade física, de excursões, de trabalho voluntário, de animal de estimação, de curso de línguas, curso de informática, curso de teatro, uma série de circunstâncias onde eles possam ocupar o espaço livre. Mas, se tudo isso que nós conversamos agora, que nós conversamos nos outros programas, não forem suficientes para os seus pais, aconselhe que eles possam fazer um breve acompanhamento psicológico para que essa condição fique melhor organizada dentro de cada um deles. Né? Procure um psicólogo, uma psicóloga aí na sua cidade, para que seja bom para todo mundo se adaptar a essa nova condição de ser pai, de ser mãe e de, sobretudo, de ser casal outra vez. Se você é pai ou mãe de filhos pequenos, filhos que estão dependendo ainda da formação que você está lhes dando, saiba que
É muito importante criar objetivos para si mesma e para o casal, para que ao longo do tempo vocês continuem existindo para além de ter e criar os filhos, porque o enfim sós outra vez é muito importante. Se você gostou desse vídeo, dê o seu like e compartilhe com seus amigos. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Muito obrigada e até o próximo programa.